incrível sorteio mensal do mês de agosto conta com uma AK-47 Fire Serpent Minimal Air com 4 adesivos da nave dourado, uma Glock Emerald e mais 10 facas Gama Doppler. Para participar, basta depositar no csgo.net. Depois preencha o formulário que o link está aí na descrição. Boa sorte a todos. Bora, clã. Tamo aqui na conta do Herbert. Herbert Richard. PicPay, cupom sonho, $100, 100 beberá 140 e a gente vai tentar fazer aquele profitzinho gostoso de lei. Vamos abrir primeiro as caixas grátis. Hoje não vai ser uma live longa, ok, clã? Porque ontem a gente já fez uma live de 24 horas, então hoje a gente deve jogar uma, duas partidinhas aí. Tem o sorteio do dia aí pra vocês irem participando aí já do sorteio relâmpago. E bora, clã. 142 conto aqui na conta do Herbert. Herbert, manda aí no sussurro pra mim o que, que você tá querendo. Vamos garantir primeiro umas duas skinzinhas aqui pra ele na caixa covert. É, duas skins, a gente vai gastar exatamente o valor do bônus. P90 e uma Famas. Então aqui a gente já garantiu $20, só com o valor do bônus. E a gente ainda tem $100 pra buscar a glória. F bônus? Ah, velho, se você for colocar que veio $40 de bônus e voltou $20 sem ter que gastar o saldo real, não foi ruim, não. Foi ruim, não. Aí ele falou, queria uma AK Pantera Onça ou uma Case Hardened Top. O que você preferir? Lá, é uma onça pintuda. Como é, amigo? Mas vamos ver aqui o que, que dá pra tentar, velho. É, nem tem a onça pintuda no site. Porém, Case Hardened, dá pra nós buscar alguma coisa. Case. Dá pra tentar uma navaja Case Hardened. Vamos tentar essa navajazinha aqui, velho. Pá. Pá. Ele pediu a AK. A AK vai ser literalmente um all-in. Não vai sobrar nenhuma berolota. Não vai sobrar um nada. Tipo, antes ia sobrar $20 aqui, que dava pra tentar buscar alguma coisa. A gente pegou pra ele já $20, né? Um pouco mais de $20. Ele falar, pô, Saulinho, eu já tô satisfeito em sair com $20. Dá pra... A Famas aqui você vai ter que ficar solicitando. Pô, Saulinho, já tô satisfeito em sair com esses $20. Paulo, vai de navaja. O Herbert falou pra ir de navaja. Tá, pra gente tentar também aquele profit conservador, só que é arriscado do mesmo jeito, né? Ó, $10, a gente teria 9 tiros de 5%, só que querendo ou não, também é arriscado. Ó, a Famas veio. Tenta uns tiros destes de $5, aí ó, o Ebert tá falando, de 5%. Vamos lá, vamos ver, dá uns 3 tirinhos aqui, ó. Deixa eu ver se teria pego, agora eu sou curioso, velho. Ah, teria perdido aí, ó, teria perdido. Porra! Velho, teria perdido e a gente veio aqui em outro e pegou! Tá lá, velho! Tá lá! Vamos! CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Aí, ó, chama, chama. Agora a gente já pegou $150 pra ele. 150 com depósito de 100 e ainda tem 70. Agora vamos tentar AK. Mas aí já não é muita maluquice, não? Tem que sonhar alto. Vai de $5 e fé. Deixa eu ver. Ó. $16, $52, $10. $69. Não teria pego. Eu tô achando que aqui é o green, mano. Porque pega a visão. Pega a visão. Olha aqui a faca. Como é que ela veio? 1, 2, 3, 4 no quinto tiro. 1, 2, 3, 4. Em teoria, no quinto tiro, velho. Pegou a faca, inclusive. Aqui deu bom. Ganhamos essa faca com $10. Depositamos 100, já pegamos 150. No caso, falando em reais aqui. Ih, ele mora lá no Canadá. $181 canadenses. Acho que isso aqui é Canadá, né? $22 canadenses e $9 canadense. Toronto. Irmão, avisa o governo aí canadense que tá chegando uma AK Case Hardened em Toronto. É, não chegou. Mas tá bom. É, $10 virou a faca, mas $100 virou duas skins, uma P90 e uma Famas e uma navaja Case Hardened. Foi bom no final das contas. 150. 100 virou 150. Eu queria ver quanto que isso daqui daria em reais, né? Vamos fazer aqui o cálculo, né, velho? $181 canadense, mais $22 canadense, mais 9, 212. 764
reais. Isso dá quantos dólares? 158. Tivemos um lucro de 58 dólares aqui na conta do inscrito. É isso, guys. CSGO.net, cupom SONHO, 40% de bônus. E pra galera que deposita no CSGO.net usando cupom SONHO, participa de sorteios diários, como por exemplo, hoje estamos sorteando esta Falcon Marble Fade, lindíssima, de R$2.000. Esse aqui é o do dia de hoje, do dia 2 do 8. E também o sorteio mensal do mês de agosto, que vai ser uma K-Fire Serpent, mais uma Glock Emerald, mais 10 facas Gamma Doppler, incluindo Butterfly, M9, etc. SGO.net, cupom SONHO, 40% de bônus. Agora vamos dar uma olhada nas skinzinhas que pegamos pra ele no CSGO.net, né? Vamos ver, vamos ver. Vamos ver primeiro a P90. Olha lá. A Famas. A Famas aqui é uma das mais bonitas que tem, né, velho? E agora a Navaja. Tá, tá. Impossível. Irmão, pegamos a Navaja com o maior float da história. Float 0.99. Mano, essa faca aqui deve ser a top float mundial, velho. A mais desgastada. A mais desgastada do mundo. Vamos ver se é, vamos ver se é. Pegamos raridade, velho. Pegamos raridade na conta dele. Aí, tá aqui a top 15 mundial. Tem uma aqui que é 0.999, hein? Top 15 mundial, velho. Em 5.174 navajas que existem dessa, a do inscrito ficou em top 15. Será que se matar na faca aqui... Top 14, né? Porque tem um banido aqui, ó. Tem um banido aqui, ó. O China aqui foi de ban. Vamos ver como que tava a navaja do China. Olha, olha... Ah, velho. O China tinha uma Blue Jane no backside e foi banido, velho. Porra, China. Porra, China. Olha lá aí, ó. A do inscrito é a top 15 aqui, ele aqui, ó. GDZZZZ. Vê a top 1. Vamos ver a top 1. A top 1, inclusive, que foi adquirida por este cidadão há 10 dias atrás, apenas. Apenas 10 dias atrás. Esse daqui é um... Esse daqui é o Kairos, velho. Kairos, esse aqui é o seu inventário Smurf? Esse daqui é o maluco da navaja, velho. Ele tem simplesmente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ele tem 20 navajas. Colecionador de navaja, velho. E não é qualquer navaja, não, tá? Paulo, todas as navajas dele são top 1. São top... Todas as navajas dele são as top 1 mais desgastadas. Ele tem todas as navajas top 1, Saulão. Aí, ó. Tá lá, o cara é o tarado das navajas veterana de guerra com o pior float do mundo, velho. É, tem seu valor, tem seu valor. Mas aqui a gente conseguiu pro inscrito. Aqui tá no top 15. Oferece pra ele, velho. Vai que ele paga um overpay. É, não é a top 1, é a top 15. Às vezes ele quer fechar a página só com a foto dele. Ah, tá lá, coleção, coleção. É isso, meus lindos. CSGO.net, cupom SONHO, 40% de bônus no seu depósito.